Toda glória seja dada ao nome do nosso Deus. Hoje é exatamente dia 22 de março e nós estamos aqui na nossa sede internacional da Missão Evangélica Betel, fazendo a transmissão ao vivo da nossa Escola Bíblica Dominical. Bom dia. Que Deus em Cristo te abençoe. Que o Senhor possa estar com as mãos sobre a sua casa, sobre a sua vida. Você que neste momento encontra aí no aconchego do seu lar, da sua casa, juntamente com a sua família. E nós estamos aqui eu e mais alguns irmãos, pastores. Hoje é 12 horas de oração aqui no templo. A porta da Missão Evangélica Betel, do templo da Missão Evangélica Betel, aqui do bairro Amazonas, vai ficar aberto durante todo dia. Durante o dia inteiro o templo estará aberto para recebermos as pessoas que quiser entrar para louvar ao Senhor, para glorificar a Deus. Aqui estamos. Que Deus abençoe. Estamos em Escola Bíblica Dominical e nós iremos continuar falando sobre o assunto de ontem, sobre escatologia, sobre a volta de Cristo. Nós estaremos falando sobre isto e eu creio que Deus ele vai falar aos nossos corações. Queridos, olha, eu não consigo ficar sem Escola Bíblica Dominical. É verdade. Desde os meus 5 anos de idade, eu participo de Escola Bíblica Dominical. Então, domingo, a minha rotina é a seguinte: levantar bem cedo, ir à Escola Bíblica Dominical, participar do culto da Escola Bíblica Dominical e retornar para que eu esteja no culto domingo à noite. Oremos a Deus. Senhor nosso Deus e nosso eterno Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo eu te peço, por este homem, por esta mulher, por esta família, que parou um pouquinho para aprender sobre a tua palavra, que possamos entender o que o Senhor tem para nos falar, em nome de Cristo Jesus, amém, amém. Queridos, ontem nós falamos concernente as dispensações. Alguém pergunta, apóstolo, o que é uma dispensação? Eu diria mordomia, eu diria uma forma de administrar. Sim. Então nós encontramos na Bíblia que houve 6 dispensações. Uma está encerrando, que é a dispensação da graça, e falta a última dispensação, que é o milênio. Deixa eu explicar para você o que é isto. Está faltando o milênio. É 1000 anos que vai acontecer nesta terra, onde o Senhor Jesus Cristo estará governando sobre esta terra. Onde o Senhor Jesus Cristo, ele estará com o seu trono, vamos colocar assim, lá em Jerusalém, ele vai descer em sua vinda, vai estabelecer o seu reino a partir de Jerusalém. Sim, é isto mesmo. A Bíblia nos fala sobre isto. Então vai acontecer 1000 anos. E estes 1000 anos serão 1000 anos de paz. 1000 anos governados pelo Senhor. O diabo, ele vai estar preso. Estes 1000 anos, o diabo e os demônios estarão presos. Lógico que você vai encontrar alguém que é amilenista e ele vai dizer que não, que este 1000 anos é apenas simbólico. Queridos, olha, eu quero até passar bem rápido algo para vocês. Tudo que nós encontramos no Velho Testamento é uma figura do que vai acontecer. Você encontra no Velho Testamento uma recomendação de Deus que o homem deveria trabalhar 6 dias e no 7º dia o homem deveria descansar. Olha, 1 dia para Deus é como 1000 anos e 1000 anos como 1 dia. Então, quando nós olhamos aqui as dispensações, está encerrando 6000 anos, 6000 anos dessa terra, eu digo melhor, do homem sobre a terra. As dispensações estão completando 6000 anos. Então nós vemos que agora está faltando
este 1000 anos para a terra descansar. Nós teremos muito em breve, eu digo, ontem falamos sobre isso, o arrebatamento da igreja, o arrebatamento dos vencedores, o arrebatamento daqueles que são considerados a igreja Rebeca, a igreja obediente, a igreja que tem a característica que encontramos em Gálatas, do capítulo 5, versículo 23 em diante. Então, estes que produzem o fruto do Espírito, eles são aquela igreja Rebeca, que vai ao encontro de Isaac, acompanhando Eliezer, que é o Espírito Santo. Muito bem, você pergunta, apóstolo, ontem o senhor falou com respeito à grande tribulação. Vai haver a grande tribulação, 7 anos, Jesus ele fala sobre isso, em Mateus capítulo 24, versículo 15 em diante, vai haver uma tribulação como nunca houve antes e nem haverá depois, a grande tribulação. Mas nós explicamos ontem, você pode procurar no vídeo de ontem, explicamos que o arrebatamento vai acontecer antes da grande tribulação. Antes. Agora, a volta do Senhor vai acontecer depois da grande tribulação. Então vamos entender. O arrebatamento da igreja é um fato. A volta de Cristo é outro. Então nós temos a volta do Senhor depois. E quando o Senhor voltar, nós voltaremos com Ele. Esta é a verdade. Você encontra lá em Apocalipse, capítulo 19, no versículo 11 em diante, você encontra escrito o retorno de Cristo à terra e Ele vai destruir, vamos colocar assim, a besta, o falso profeta, e vai estabelecer o seu reino sobre a terra. Muito bem, nós encontramos no versículo 31, antes eu quero voltar aqui no Mateus capítulo 24, versículo 29 em diante, fala sobre o retorno de Cristo à terra. Está escrito assim: imediatamente após o tormento daqueles dias, isto é, imediatamente após a grande tribulação, eu vou repetir, imediatamente após aquela grande tormenta de 7 anos, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz e as estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão estremecidos. Então vamos entender. Após o período da tribulação e da grande tribulação, é porque a Bíblia divide em duas partes a grande tribulação, 3 anos e 6 meses antes, e 3 anos e 6 meses depois, vai dar exatamente 7 anos. A Bíblia diz aqui, imediatamente após o tormento daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará a sua luz, e as estrelas cairão do céu e os poderes celestes serão estremecidos. Deixa eu dizer para você, se você está agora sentado aí no seu sofá, está com a Bíblia na mão, você pode comparar este versículo com Apocalipse 19, versículo 11, quando aparece aquele cavalo branco, quem está montado sobre ele é fiel e verdadeiro, é o Senhor Jesus Cristo. Esses versículos, eles são correlacionados e trata-se do mesmo fato, a volta do Senhor Jesus Cristo. Versículo 30 diz assim: então surgirá no céu o sinal do Filho do Homem, e todos os povos da terra prantearão
e verão o Filho do Homem chegando nas nuvens do céu com poder, majestosa e glória. Então vamos entender. Aí nós encontramos a volta do Senhor Jesus Cristo. Apenas para que todos possam entender, ontem nós falamos sobre o arrebatamento da igreja. E hoje estamos falando sobre a volta de Cristo. Então, aqueles que são pós-tribulacionistas, eles não acreditam no arrebatamento da igreja. E ontem eu ainda fiz uma colocação para um jovem, onde eu estava, que a igreja ela está vivendo exatamente 2000 anos sobre a face da terra. E se hoje nós levarmos para a igreja um ensinamento de que após 2000 anos de luta, de batalha, pregando a palavra e consolando uns aos outros, dizendo que o Senhor ele está voltando, e se não houver o casamento do noivo com a noiva, qual significado tem isto? Queridos, nós aprendemos então que logo após este período que estamos passando, que é a dispensação da graça, nós teremos o arrebatamento da igreja, a grande tribulação e a volta do Senhor Jesus Cristo. Você pergunta, apóstolo, após ele voltar, o que é que vai acontecer? Eu quero estar te mostrando algo muito interessante. Desculpa, eu estou pegando aqui a Bíblia de uma forma até um pouquinho estranha, mas você vai entender. Eu pedi aos rapazes que eu não queria a mesa colocada aqui à frente, mas você vai compreender isto. Olha, ontem eu vou colocar a Bíblia aqui para te mostrar algo e depois eu apanho a Bíblia novamente. Amém. Muito bem, estamos aqui. Ontem nós explicamos que após ou término de cada dispensação, teve um julgamento. Então nós encontramos que no finalzinho aqui, ó, da graça, quando terminar, vai haver o julgamento também. Preste atenção. Quando terminou a dispensação da inocência, Deus ele faz um julgamento. Ele determinou que a mulher daria à luz com quê? Dores. Ele determinou ou sentenciou o homem a partir daí alimentar do suor do teu rosto. Vamos lá. Também houve a sentença para a serpente, que ela rastejasse sobre o seu ventre e que comesse pó da terra. Pronto. Fechou aqui a dispensação da inocência. O homem pecou, caiu, houve sentença. Começou a dispensação da consciência, que durou 1656 anos. 1656 anos. Aconteceu mais um julgamento. Para fechar esta dispensação, houve o dilúvio. Deus, ele manda água sobre a terra. Veio o dilúvio, todos morreram, exceto 8 pessoas que entraram na arca. Ontem eu até comentei, vi um missionário, William, que alguns pastores acreditam que as pessoas morreram por não entrar na arca. Não. Nós temos que entender que a arca foi feita para salvar 8 pessoas. Os demais teriam que morrer. Os demais, eles tinham sangue contaminado. Os demais, preste atenção, os demais, eles tinham sangue de nifelins. A geração deles havia uma mistura. E eu quero deixar aqui bem claro que esta mistura é para impedir, era uma estratégia satânica para impedir que surgisse sangue inocente para ir para a cruz. Entenda bem.
Quando o Senhor Deus mostrou que era do ventre da mulher que nasceria alguém, e este alguém, ele iria para a cruz para pagar o preço, o diabo, de uma forma estratégica, começou a fazer com que o homem estivesse o sangue contaminado. Agora você vai entender por que que Deus, ele, ao levantar uma nação através de Abraão, ele disse assim para os seus filhos, geração de Abraão: não dê seus filhos em casamento com as filhas ou filhos destes povos, não dê. É para que não houvesse uma mistura de sangue, porque Deus estava preparando uma nação separada para que desta nação pudesse nascer Jesus, o Salvador da humanidade, como nasceu. Então vamos entender, queridos. Quando terminou aqui a nossa dispensação da consciência, 1656 anos, o que aconteceu? Deus envia água, destrói a humanidade, exceto 8 pessoas, Noé e sua família, e começa então a dispensação do governo humano. E nós encontramos aqui na dispensação do governo humano, encontramos agora mais um julgamento, só para que você possa recapitular. Esse julgamento aqui, nós vemos Deus fazendo com que fogo caia sobre Sodoma e Gomorra, vem a destruição de Sodoma e Gomorra, tudo bem, começa a dispensação da promessa, dispensação patriarcal, a dispensação da bênção e da aliança de Deus com Abraão, com Isaac e com Jacó. Então nós vemos essa dispensação, que é a dispensação patriarcal. Ao terminar a dispensação patriarcal, há outro julgamento. Deus tira o seu povo do Egito, e o Egito é praticamente destruído, porque as pragas vieram sobre o Egito como um julgamento de Deus, sentença de Deus. No finalzinho, ao terminar a dispensação da promessa, que durou 430 anos. Se você somar, vai dar 6 mil anos. Preste bem atenção, terminou a dispensação patriarcal ou da promessa com um julgamento, que o Egito foi julgado, o povo de Deus foi, eles foram guardados, mas os egípcios, eles sofreram ao peso das mãos de Deus. Entenda uma coisa, quando chega a lei, você pergunta: apóstolo, houve um julgamento nesta época? Sim, queridos. Israel, eles agora, através de Maria, Jesus nasce, rejeitam Israel. Há um julgamento. Os judeus são espalhados pela face da terra. Cumpre-se, ele veio para os que eram seus, mas os seus não os recebeu. Então, eles foram espalhados pela face da terra como um julgamento, um término dessa dispensação. E de repente a porta da graça, ela é aberta. Nós começamos então a dispensação da graça após a ressurreição de Cristo. Nós estamos há 2000 anos. Tempo da graça. Salvação pela graça. Você pergunta: apóstolo, o que é isto? Pela graça? É que o Senhor não nos cobrou nada para nos salvar. Ele nos salvou. O preço foi pago. Foi pago por toda a humanidade. O preço foi pago ali na cruz do Calvário. Aí Jesus, ele olha e fala assim: olha, agora vocês devem ir por todo mundo. Vá por todo mundo, pregue o evangelho a toda criatura.
Naquele momento ali, no Monte das Oliveiras, Jesus disse, olha, ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura, quem crer e for batizado será salvo. Jesus estava dizendo, começou o tempo da graça. Vá e dê essa notícia. Preste atenção. Eu vou frasear para você entender. Jesus estava dizendo assim, como se estivesse com um sorriso no rosto, dizendo, eu acabei de pagar o preço. Pronto, o resgate foi pago. Agora é preciso que vocês vá e dê essa notícia a todos. Talvez tivesse um homem lá como Josué e perguntar assim, Senhor, mas deixa eu falar assim, já que o Senhor pagou o preço a todos, estão todos salvos, acabou. Não esqueça de uma coisa, eu não sou calvinista, não sou. E também não sou contra vocês calvinistas, fica tranquilo. Eu acredito no livre-arbítrio, direito de escolha. Se porventura Deus tivesse feito Josué sem direito de escolha, eu seria um robô. Eu seria obrigado a fazer tudo, independente da minha vontade. Mas eu creio, com todo respeito a vocês que são calvinistas, apesar de ter nascido numa igreja presbiteriana, igreja calvinista, sou filho e neto de pastores que foram calvinistas, mas não sou. Eu acredito plenamente que existe o livre-arbítrio, direito de escolha. Deus, ele me deu o direito de escolher. Portanto, lá no Éden, se porventura Deus tivesse dado direito ao homem de escolher, lá no Éden, o homem não teria escolhido a árvore do conhecimento do bem e do mal. Se porventura Deus não tivesse dado livre-arbítrio ao homem, Deus não teria colocado ali uma árvore no centro, tipificando Jesus Cristo, a vida, e outra do conhecimento do bem e do mal. E aconselhado o homem a não comer das outras árvores, poderia comer até da árvore da vida. O homem, de livre, espontânea vontade, foi seduzido, lógico, Satanás, ele seduziu, levou o homem a comer, e o homem desobedeceu, primeiramente a mulher, passou para o homem, e eles comeram da árvore que tipificava Satanás, a árvore do conhecimento do bem e do mal. Então vamos lá, livre-arbítrio. O Senhor salva, paga o preço por todo, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Pronto. Cabe-me agora dar uma explicação aqui. Alguns acreditam que o Senhor morreu por alguns, que Ele salvou alguns. Não. Eu creio que Deus, Ele é supremo, lógico, Ele é supremo, Ele está acima de todas as coisas, mas a Bíblia diz que Deus amou o mundo de tal maneira, o mundo de tal maneira, e Ele pagou o preço por todos. Agora vamos lá. Quando Ele disse, quando o Senhor Jesus disse, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura, Ele estava dizendo o seguinte, vá, leve essa notícia que o preço está pago. Se porventura alguém desejar ser liberto, é só aceitar. Pronto. Mas se porventura não quiser, que continue preso. Que vá para o inferno. A verdade é essa. A decisão é sua, você que escolhe. Você tem livre-arbítrio. Mas tem uma coisa que você não vai poder fazer. Eu vou até ilustrar aqui de uma forma bem grotesca, mas eu quero que você entenda isto, tá? Ninguém vai estar no inferno e dizer assim, Deus vai falar, oi, eu estou aqui porque pagando pelo um erro que eu não cometi. Adão pecou e eu estou aqui, porque diz na tua palavra que todos pecaram e destituídos foram da tua glória. Ninguém vai poder falar isso. Porque se alguém falar isto, Deus vai dizer, você está aí, não é porque Adão pecou, não. Você está aí, não é por causa dos seus pecados, não. Você está no inferno, é porque não aceitou meu filho como salvador. Eu paguei o preço.
Você não aceitou, você foi egoísta. Você quis continuar em Adão. É por isto que você está aí. Então vamos entender. Você que está me assistindo neste momento, as pessoas que forem para o inferno, elas vão ter e elas vão dizer: Senhor, eu estou aqui não é por causa dos meus pecados e nem é por causa do pecado adâmico. Eu estou aqui porque eu fui ignorante. Eu estou aqui é porque eu não aceitei a morte de Cristo como o suficiente para me salvar. Não aceitei Jesus. É por isso que eu estou aqui. Então vamos entender, queridos. No finalzinho, aqui da lei, os judeus foram espalhados. Começa então o tempo da graça. Tempo de falarmos assim, você pode ser salvo de graça. Você não precisa andar de joelho para isso. Você não precisa fazer sacrifício nenhum. Não precisa carregar uma cruz. Não precisa não. Não é necessário. Basta você crer. Aquele que crer e for batizado será salvo. Então, muito bem, você que está me assistindo agora, dentro do seu carro, você que está no escritório, você que neste momento ligou o seu smartphone, você que está em frente ao seu computador, dê uma olhadinha para mim. Você agora pode render aos pés de Cristo e ser salvo. Agora. Você pode falar, apóstolo, mas eu passei essa noite inteira pecando, bebendo, fumando, jogando. Não tem problema, meu amigo. Esqueça isso. Você agora pode aceitar o Senhor Jesus Cristo e ser salvo. Aí você vem andar, apóstolo, mas é fácil assim? É fácil assim. É fácil assim. É tão fácil que muitos vão se perder por causa da facilidade. Queria algo mais consistente, digamos assim, aos olhos dos homens. Quantas pessoas, talvez, se pedisse a ele que pagasse uma quantia em dinheiro, ele ia fazer um esforço para pagar para ser salvo. Mas a salvação, ela é de graça. Basta a pessoa aceitar a Cristo como Salvador, ele está salvo. Alguém pergunta assim, apóstolo, então quer dizer que a pessoa, ele pode ser salvo e continuar bebendo, jogando, fumando? Ô, meu amigo, fica à vontade. Fica à vontade. Eu só quero dizer algo para você. Eu duvido, se você aceitar Cristo de coração, você vai continuar pecando. Você vai pecar por acidente. Eu duvido. Porque quando o Espírito Santo de Deus entra, é uma questão de legalidade. Se você aceitar Jesus, o Espírito Santo de Deus entra em você. E quando o Espírito Santo de Deus entra, ele começa a trabalhar e nos convencer do pecado. Não sou eu que vou te convencer, é o Espírito Santo de Deus que começa a convencer. Eu duvido que alguém que aceita Cristo de coração, que o Espírito entra, ele continua pecando por querer. Eu duvido. Porque o Espírito Santo de Deus começa a convencer. Agora vamos entender. Você pode olhar para mim e falar assim, apóstolo, mas eu conheço alguém que aceitou Jesus, foi batizado, e o camarada leva uma vida toda torta. O camarada continua bebendo, fumando, jogando. O camarada continua adulterando. Esse camarada está salvo. Deixa eu explicar para você uma situação. Deixa eu explicar. Os pecados que ele anda cometendo é uma prova. É uma prova de que ele não foi salvo. Olha para mim. Esses pecados que você anda cometendo deliberadamente, você que anda em pecado, achando que você está salvo e salvo para sempre, você nunca foi salvo. Você está precisando de aceitar Jesus como Salvador e ser salvo, porque os seus pecados estão denunciando isto, que seu nome não está escrito no livro da vida. Porque aquele que realmente tem o nome escrito no livro da vida, ele não peca por querer, por vontade própria, por acidente. Por acidente eu posso pecar, todos podem pecar por acidente. Eu não vivo feliz com o meu pecado, alegre com o meu pecado. Que isso, querido? Que isso? O salvo não. O salvo, se ele comete um pecado, o Espírito Santo mostra. E de repente, o nome dele está escrito no livro da vida, ele é convencido de não continuar em pecado. Então vamos lá, se você anda, aceitou a Cristo, foi na igreja e tal, fez o gesto apenas de descer as águas, e você continua nessa vidinha de pecado, está denunciando que você nunca foi salvo. Eu te faço um apelo, aceite Jesus como Salvador. Após, já fui até batizado, aceita Jesus e me procura que eu vou te batizar. Não é de novo não, que você nunca foi batizado, você tomou água na banheira.
Você foi no rio, ó, deram um banho em você, só não passou sabonete. Só isso. Mas banho você tomou, meu amigo. Você nunca foi salvo. Senão você teria pavor do pecado. Quem tem um nome escrito no livro da vida, não anda com uma vida deliberadamente em pecado, não. Ele tem arrependimento. Que Deus te abençoe. Continuando aqui ainda, queridos. Ao terminar a graça, vai haver um julgamento. Eu quero que você preste atenção nesse detalhe. Olha aqui, vai haver um julgamento. Este julgamento não é o juízo final, não. Quem estará sentado no trono aqui no juízo final, para que inicie o novo céu e a nova terra, é Deus. Deus Pai, assentado. Juízo final. Mas no final do milênio, nós vamos ter, da graça, e logo após a grande tribulação, para começar o milênio, nós vamos ter o julgamento das nações. Entenda, eu vou repetir, porque tem pessoas que talvez não peguem. Vamos lá, escute bem. Quando terminar a graça, vai ter a grande tribulação, que não é uma dispensação, e em seguida nós teremos aqui o julgamento das nações. Interessante que nós temos aqui, vocês viram, foi colocado aqui, né? Foi colocado aqui, que uma pergunta, né? Interessante que eu gostaria já de responder, tá bom? Mas antes, eu quero só prosseguir para ninguém perder. O interessante é que eu sou de uma família que era roceira, vieram daquela região de Mutum e Mantena, aquela região lá, e eles tinham uma questão de falar, não perder o fio da meada, mas pode fazer pergunta, estamos aqui para isso, amém? Pode ficar à vontade. Deixa eu dizer para você uma coisa, e eu vou responder. Quem foi fazer a pergunta? Ah, o Wagner. Nós estaremos respondendo. Preste bem atenção, nós teremos aqui, ó, no final da graça, dispensação da graça, terá grande tribulação e vai haver um julgamento. Eu vou pegar a Bíblia aqui, tá? Se você abrir a sua Bíblia, em Mateus do capítulo 25, creio que é o 25, versículo 31, talvez na sua Bíblia está escrito assim, o juízo final. O subtítulo, o juízo final. Só tem que os títulos ou subtítulos foram colocados de acordo com a interpretação de quem colocou o título. Então, esse aqui, o juízo final, ainda não é o juízo final. É um juízo, é um julgamento. Está escrito assim, olha. Quando o Filho do Homem vier em sua glória com todos os anjos, então se assentará em seu trono na glória, nos céus. Bom, nós sabemos que quem vai sentar no trono para o juízo final é o Deus Todo-Poderoso. Aqui nós vemos Jesus sentado no trono para julgar as nações. E eu já deixo bem claro, para ele estabelecer o seu reino que será mundial, ele vai ter que pedir conta às nações. Ei, eu vou repetir. Tremeu? Ele vai pedir conta às nações. Ele vai julgar as nações. Eu vou repetir. Assim que terminar a dispensação da graça e terminar a grande tribulação, para que o Senhor Jesus estabeleça o seu reino, ele vai reunir as nações para julgar as nações. Tem algum inglês me ouvindo? Você é da Inglaterra? A Inglaterra será chamada e vai prestar conta de todas as nações que ela explorou, inclusive Malawi,
na África. Vocês vão ter que prestar conta diante de Deus. E eu quero deixar uma coisa bem clara. Enquanto, quero chamar a atenção dos nossos irmãos, enquanto Inglaterra explorava Malawi, tinha igrejas dentro da Inglaterra que não tinha congregações em Malawi. E Malawi está lá, pobre, miseráveis, precisando de ajuda. As pedras e o ouro e o ferro foi levado para a Inglaterra. Denúncia. Aqui, ó, o Senhor pediu conta. Portugal, vocês também vão comparecer diante deste trono aqui, ó, porque o Senhor vai estabelecer o trono para julgar as nações. Vocês exploraram, e agora eu já digo do Brasil. É verdade. O ouro foi tirado daqui. Foi tirado o ouro daqui. Vai ter que devolver. Nós vamos ter a mesma condição de vida de vocês, portugueses. A mesma. Porque o ouro vai voltar nos navios e nos aviões para o Brasil. No dia que o Senhor assentar no seu trono para julgar as nações, as nações que exploraram as outras terão que devolver para haver igualdade em toda a terra. Quem vai estar governando é meu Senhor, é Jesus. Brasileiros, nós vamos ter que prestar conta diante de Deus dos escravos que vieram da África para construir o Brasil. Assustou? Tem algum pastor brasileiro aí que assustou e diz: apóstolo, eu não sabia disso. Então fique sabendo agora, está aqui, ó, Mateus capítulo 25, versículo 31. Quando o Senhor assentar, ele vai chamar as nações, queridos. Ele que vai reinar sobre o mundo com igualdade. Então quem explorou o outro vai ter que devolver. Quantos negros foram escravos aqui dentro do Brasil? Quantos que dentro daqueles navios negreiros morreram? Alguns até suicidaram, pensando que ao suicidar eles nasceriam na África novamente. Choraram dentro dos navios negreiros. Brasil vai estar aqui, ó, diante desse trono. Quer que eu leio? Quando o Filho do Homem vier em sua glória, com todos os anjos, então se assentará em seu trono na glória, nos céus. Todas as nações serão reunidas diante dele. Todas. Todas se reunirão. E ele irá separar uma das outras, como o pastor separa os bodes das ovelhas. Vou parar aqui. Só para você entender. Nós, como nação, seremos chamados para prestar conta. Governantes, preste atenção no que eu vou dizer para vocês. Vocês que andaram roubando o país, vocês que andaram levando o país para a miséria, vão estar diante desse trono aqui para essa conta. A dispensação da graça vai encerrar com esse julgamento das nações. As nações serão julgadas. Aí sim, o Senhor vai estabelecer o seu reino em pé de igualdade. Pé de igualdade. Então, eu até se eu fosse hoje um governante de uma dessas nações que andou explorando as outras nações, eu levantaria a mão e pediria perdão em nome da nação, começaria a pedir perdão e até devolver. Né? Eu, interessante para os missionários que estão me ouvindo aqui agora, nós temos obra lá em Moçambique, na África. Lá nós estamos em Mafambice. Interessante que Moçambique, ele foi, no passado, foi colônia de quê? De Portugal. Né? E lá eles não têm orgulho da língua portuguesa, por isso. Então tem muitos dialetos. Até para pregar lá se torna difícil por isso. Mas para encerrar, eu quero responder aqui o nosso irmão Wagner. Irmão Wagner, muito obrigado. Muito obrigado pela sua pergunta.
Se porventura você pensa diferente, Wagner, eu te respeito, como todos que pensam diferente, eu respeito, tá? Eu respeito a posição de todos. Mas quando nós chegamos em Gênesis, do capítulo 6, nós encontramos, então, que foi escrito que havia uma mistura. Uma mistura. Está escrito o seguinte, que os filhos de Deus, eles viram que as filhas dos homens eram formosas e tomaram para si como mulheres. E começou a nascer gigantes. Só tem que, no original está escrito que nasceu nefelins. Existe uma diferença entre gigante e nefelins. Porque gigante é um homem alto, grande. Gigante é isto. O nefelim, a tradução quer dizer caídos. Caídos. E interessante que nós encontramos, Wagner, no, e a todos que queiram saber, nós encontramos nefelins daí para frente em toda a Bíblia. E eu uso dizer que o último nefelim que vai aparecer é o anticristo. É o último nefelim. Mas todos os nefelins na Bíblia, eles eram contra os projetos e planos de Deus. Nós encontramos Golias. Golias era um nefelim, era um homem que se vendia. O irmão dele também era nefelim e outros mais eram os nefelins. Eles tinham o sangue contaminado. O sangue contaminado. Então, esses nefelins, eles vieram exatamente para impedir. Porque, digamos, vamos fazer aqui uma análise aqui. Se porventura os nefelins tomam conta da terra inteira, humanamente falando, eu quero que você entenda, não teria como Cristo nascer. Não teria. É até por isso que o Senhor Deus chama Abraão, e começa a nação de Israel através de Abraão. Para quê? Para que tivesse uma nação de sangue puro. Eu sei que você agora ficou até assustado. Apóstolo, não, como é dessa forma? Sim. É por isso que ele chama Abraão. Para que tivesse uma nação de sangue puro. E ele disse, olha, não deis os filhos de vocês em casamento com pessoas de outras nações. Está lembrado quando eles chegaram? Quando as 12 espias, eles foram olhar, eles foram observar a terra, retornaram e disseram, olha, tem nefelins lá dentro, os filhos de Anak estão lá. Olha a estratégia do diabo. Ele levou os anakitas, os nefelins lá para dentro da terra, para contaminar. Aí Deus disse, olha, não deis os seus filhos. Então preste atenção na estratégia satânica. Eu creio que o diabo levou um maior susto quando nasce Jesus. Quando de repente nasce o Senhor Jesus. Agora você olha para mim e fala comigo assim, apóstolo, eu vou te pegar no pulo agora. Porque quando nós olhamos sobre a linhagem de Jesus Cristo, no livro de Mateus, nós encontramos uma mulher que era desta raça, que estava lá dentro de Jericó, Rabi, e ela entrou na linhagem de Cristo. Linhagem de Cristo não. José, e José não era pai de Jesus. Humanamente falando, considerava que sim. Então ela entrou na linhagem de José e não de Maria. Então pronto. Então você olha que Raabe, Jesus não tinha o sangue, vamos colocar assim para você entender, o sangue de Raabe. Não. José, sim. Mas José não foi pai biológico do Senhor Jesus. Amém? Que Deus abençoe. Queridos, estamos chegando ao final da nossa escola bíblica dominical. Todos os domingos nós temos aqui na sede internacional da Missão Evangelho Betel, nós temos aqui uma escola bíblica dominical, uma linda escola bíblica. Eu não sou o único professor, aqui nós temos o professor Luigi, nós temos o Bispo J. Reis, Bispo Luigi, né? Bispo J. Reis, nós temos vários bispos e pastores aqui que são professores de escola bíblica dominical, aqui dentro da sede, né? Então, é isto aí. Então, só para encerrar, para que você possa compreender, né? Então, nós vemos aqui que vai haver esse julgamento, e depois desse julgamento que está escrito lá em Mateus, do capítulo 25, você, então, nós vemos iniciar-se o milênio. O milênio, querido, vai iniciar de uma forma maravilhosa, como está lá em Apocalipse, capítulo 20, o diabo é preso, os demônios são presos, pronto.
Então nós teremos 1000 anos de paz sobre a terra. E depois disto é que vem o juízo final e que virá novo céu e nova terra. Mas alguma coisa me soprou aqui, uma forma curiosa, algo curioso. Olhando aqui para esse nosso banner, vou perguntar aos nossos, cinegrafistas aí, se porventura dá para ver aqui. Tá dando para ver? Tá? Tá dando para ver? Tá, né? Essa parte de cima. Interessante, tem algo curioso aqui que eu posso mostrar para vocês. E você que está na sua casa aí, eu quero que você, neste momento, até mesmo se você puder ir na internet daqui a pouco, no Google, os nossos internautas, eles fazem uma pergunta seguinte. Jesus, ele diz assim para aquele ladrão na cruz: hoje mesmo estarás comigo no paraíso. E ele levou alguns dias para subir ao céu. Opa, a pergunta é o seguinte: se Jesus não subiu ao céu após a sua morte direta, como é que ele falou que hoje mesmo? Boa pergunta, né? Se Jesus, eu vou repetir para você entender. Ele apareceu durante 40 dias, aparecendo ainda, aqui na terra, depois da sua ressurreição. Mas como ladrão, ele disse que hoje mesmo ele estaria com ele no paraíso. Os internautas perguntam o seguinte: se Jesus não subiu ao céu direto naquele mesmo dia, como é que ele prometeu ao ladrão que subiria naquele mesmo dia? Estaria com ele. Então, calma, eu quero te mostrar isso aí. Não confunda céu com paraíso. Não confunda. O que você está confundindo, irmão, é o céu com paraíso. Céu é uma coisa, paraíso é outra. Está entendendo? Todos aqueles que morrem salvos, eles vão para o paraíso. Todos aqueles que morrem e não aceitou a Cristo como Salvador vão para o inferno. Certinho? Então vamos entender uma coisa. A Bíblia fala no mínimo de 3 céus. Inclusive nós entregamos um banner desse ao Bispo Daniel. Bispo Daniel, olha, parabéns por estar ensinando aí na África, desde Moçambique. Ele levou um banner como esse aqui, está lá ensinando com muita determinação, né? Nós temos aqui o primeiro céu, segundo céu e o terceiro céu. A Bíblia fala desses 3 céus. E eu vou falar de uma forma assim, bem clara. Bem assim, para você entender. Eu não vou nem dar os nomes diferentes, não. Eu quero que você entenda. Você pergunta, apóstolo, qual é o primeiro céu? A Bíblia fala sobre o primeiro céu, as aves do céu. Quando a Bíblia fala sobre as aves do céu, está falando aqui, ó, esse céu acima da minha cabeça, onde voam os pássaros. Aqui, ó, a minha mão está atingindo o primeiro céu. Está vendo? Acima da minha cabeça. Aqui, onde estão voando os pássaros é o primeiro céu, as aves dos céus. Entenda. O segundo céu é onde estão as estrelas, onde está a lua. O segundo céu, ele é quase invisível. O primeiro é visível, o segundo é quase invisível. Com um telescópio, você consegue enxergar o segundo céu melhor. Você pode estudar a lua, algumas estrelas. Você pode talvez conseguir ver um avião que passa lá em cima de uma forma melhor. Você vai encontrar o segundo céu ali, onde estão o firmamento dos céus. O firmamento. Ali está o sol, a lua, as estrelas. Eles estão no segundo céu.
Agora, o terceiro céu é o céu invisível para nós, materialmente falando, humanamente falando. É o céu onde está o trono de Deus. É o céu onde está ali, eu repito, o trono de Deus. Onde está ali o próprio Deus, o céu, desconhecido por nós. Até então, está ali. É o terceiro céu. Então vamos entender. Quando o Senhor Jesus disse para o ladrão, hoje mesmo estarás comigo no paraíso, é porque ele desceu, foi até o inferno, tomou a chave das mãos do diabo, dividiu e agora estabeleceu, ou fundou e fez o paraíso. Por isso Jesus disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Terceiro céu, onde o Senhor foi, depois de alguns dias, é uma coisa. Paraíso é outro. Então, quando você for lá no Google, que você colocar essa pergunta, você vai ver mil e mil explicações. Esta não. Esta não. Esta Deus tem nos revelado. Céu, paraíso. Entenda uma coisa, para encerrar. Quando o Senhor Jesus ele voltar para arrebatar a sua igreja, quando ele voltar para arrebatar os vencedores, está escrito aqui ó, em Apocalipse capítulo 12, você encontra também em Apocalipse 2, versículo 26 e 27, ao que vencer, quando ele voltar, todos que estiverem aqui no paraíso, todos, preste atenção, algo vai acontecer. Eu vou tirar a palavra todos e vou colocar algo. Porque aqui para o paraíso, todos que morrem estão indo para lá. Todos estão indo para o paraíso. Morreu salvo, está indo para o paraíso. Salvo vencedor e salvo não vencedor. Estão todos no paraíso. Sabe aquele irmãozinho que nunca quis vencer nada? Não foi longânimo, não foi benigno, ele não foi nada disso, não teve paz, mas salvo, está no paraíso. Quando o Senhor for arrebatar a sua igreja, os salvos vencedores serão transformados e os salvos que estiverem no paraíso vencedores subirão e os demais ficarão lá, esperando até o dia do juízo final. Então entenda bem. No dia do arrebatamento, vai sair ao encontro do Senhor os mortos vencedores e os salvos que estiverem sobre essa terra, que forem vencedores. Então entenda isso. Se Cristo voltar agora, o número de pessoas que vão estar dentro da igreja, alguns são vencedores e outros não. Serão arrebatados os vencedores. E quem morreu, se morreu vencedor, será também, ele será ressuscitado, receberá um corpo de glória e encontrará com o Senhor. Amém? Os demais, os vivos, enfrentarão a grande tribulação e os mortos vão encontrar o juízo final. Que Deus em Cristo te abençoe rica e poderosamente. Domingo que vem nós estaremos novamente com a Escola Bíblica Dominical aqui. Estaremos aqui, Escola Bíblica Dominical. Eu creio que eu ou o Bispo Luiz estaremos transmitindo para você o estudo. E Deus estará abençoando rica e poderosamente. Se você tiver alguma pergunta, você pode fazer a pergunta. Domingo que vem, ou eu ou o Bispo Luiz estaremos respondendo. E hoje à noite, nós estaremos no grande culto de louvor e adoração a Deus. Hoje à noite, 19 horas. Este culto vai ser online. Nós vamos estar aqui transmitindo para você através da TV Vinho Novo. Que Deus abençoe, graça e paz. Curve a sua cabeça. Senhor meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós estendemos nossas mãos agora sobre cada família que neste momento está participando dessa Escola Bíblica Dominical.
que o Senhor guarde dessa pandemia, deste mal, que os nossos familiares sejam guardados pelo Senhor e que o mundo possa encontrar Jesus Cristo como Salvador. Nós abençoamos os teus filhos agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que a graça de Deus Pai, que o amor de Deus Filho, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus seja com cada um de vós, hoje e para todos sempre. Amém. Agora, vire para o seu familiar agora e diga para ele assim: 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Faça isso. Estenda suas mãos. Nós começamos a profetizar assim desde 98, quando nós fomos no Monte Sinai. E Deus então nos orientou, ao final do culto, nós profetizávamos. Então vamos repetir? Vamos lá? E agora é a hora de confirmarmos essa profecia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Que Deus em Cristo te abençoe. Até logo mais, 19 horas, o nosso culto de louvor e adoração a Deus. Você vai assistir da sua casa e vai estar participando em nome de Jesus. Amém? Que Deus em Cristo te abençoe. Graça e paz.